Muito bem, então por que não traduzimos para o contexto de um programa real aqui? Vamos criar uma janela em branco aqui. E vamos fazer algo com pontos, como pontos no meu primeiro conjunto de problemas CS50. Points.c Isso só vai me dar um novo arquivo de texto. Então, aqui em cima, eu vou fazer o meu habitual. Incluir CS50.h Incluir standard.io Int main void Bem normal, nesses primeiros programas. E agora, vejamos... Vamos perguntar ao usuário quantos pontos eles perderam em seus exercícios mais recentes do CS50. Então, meio que lembrando do meu primeiro problem set na semana passada, onde eu mesmo perdi alguns pontos. Então, int points, get int. Então, eu vou fazer uma pergunta em inglês. Quantos pontos você perdeu? Ponto de interrogação. Espaço. Então, uma vez que eu tenho essa resposta, vamos agora fazer algumas perguntas sobre ela. Então, if points são menores que 2, Emprestando a sintaxe que vimos na tela de antes, vamos imprimir algo explicativo, como você perdeu menos pontos do que eu, barra invertida N, else, if points maiores que 2, que é novamente quantos eu perdi. Eu vou imprimir que você perdeu mais pontos do que eu, barra invertida n. Else if? Espere um pouco. Else parece ser suficiente na lógica aqui. Eu vou só imprimir algo como você perdeu o mesmo número de pontos que eu. Barra invertida N. Então, na verdade, apenas uma aplicação direta dessa ideia simples, mas para um cenário concreto aqui. Então, vou salvar isso. Vou executar. Make, points, enter. Sem erros, isso é bom. Rodar points. Então, quantos pontos você perdeu? Que tal um ponto? Muito bem, você perdeu menos pontos do que eu. Que tal zero pontos? Melhor ainda. Que tal três pontos? E assim por diante. Então, novamente, temos a capacidade de expressar em si agora uma ideia bastante básica da semana passada na realidade. Que é essa noção de condicionais e fazer perguntas. Algo sutil aqui, no entanto, que talvez não seja super bem projetado para que alguém possa chamar de um número mágico. Isso é conversa de programação de algo que fiz aqui. Há um pouco de redundância não relacionada ao if, else, if e else. Mas há algo que eu digitei duas vezes apenas para perguntar, talvez pelo óbvio. Exatamente, eu escrevi por extenso, por assim dizer, manualmente o número 2, em dois locais, neste caso, que não veio do usuário. Então, aparentemente, uma vez que eu compilo, é isso. Se você está sempre se comparando comigo em 1996, o que, para o bem ou para o mal, é tudo o que o programa pode fazer, mas este é um exemplo também de um número mágico no sentido comum. Espere, de onde veio esse 2 e por que está em dois lugares? Parece que estamos preparando o terreno para apenas uma maior probabilidade de estragar o caminho porque quanto mais tempo esse código fica, suponha que eu esteja comparando com dois pontos em outros lugares, dois, três, quatro, cinco lugares, vou continuar digitando número dois, tipo, sim, muito bem, está correto, vai funcionar, mas honestamente, eventualmente, você vai estragar e você vai perder um dos dois, você vai mudá-lo para um três porque talvez eu tenha feito pior no ano seguinte, ou um, ou fiz melhor. E você não quer que esses números fiquem fora da sincronia. Então, o que seria uma melhor lógica para esse design, em vez de codificar o mesmo número magicamente em dois ou mais lugares? Sim, e por que não faço uma variável que eu possa usar lá? Então, por exemplo, eu poderia criar uma variável como esta, outro inteiro chamado mine, ou meu. E eu vou apenas inicializá-lo para dois. E então eu vou mudar as menções de dois para isso. E o mine é um nome bastante razoável para uma variável, na medida em que você se refere exatamente a quais pontos estão em questão. Há um risco aqui, no entanto. Por menor que seja, eu poderia acidentalmente mudar o mine em algum momento. Talvez eu esqueça o que o mine representa e eu faça uma adição ou uma subtração. Então, há uma maneira de dizer ao computador: não confie em mim, porque eu vou estragar tudo eventualmente, fazendo uma constante variável também. Assim, uma constante em uma linguagem de programação, e isso não existia no Scratch. É apenas uma dica adicional para o computador que essencialmente permite que você programe mais defensivamente. Se você não confia em si mesmo necessariamente para não estragar mais tarde, ou honestamente na prática, se você sabe que o número nunca deve mudar, torne-o constante e nunca mais pense nisso. Isso diz ao compilador para se certificar de que, mesmo você mais tarde em seu código, não pode alterar o número 2. E outra convenção em C e outras linguagens, quando você tem uma constante, muitas vezes é comum apenas capitalizar a variável, mais ou menos como se você estivesse gritando, mas isso é apenas visualmente, faz com que ela se destaque. Então, é como uma boa regra de ouro que ajuda você a perceber: ah, isso deve ser uma constante. A capitalização por si só não a torna constante. A palavra const, sim, mas a capitalização é apenas um lembrete visual de que isso está em algum lugar, de alguma forma uma constante. Então, apenas um pequeno refinamento, mas novamente, estamos melhorando a programação apenas incutindo esses tipos de heurísticas. Perguntas então sobre condicionais em seu ou essas constantes? Sim? Sim, porque você não usa o um ponto e vírgula nas linhas 9 e 13? Por que não? É assim que a linguagem foi projetada, né? e é confuso no início. De um modo geral, quando você está usando condicionais, eventualmente veremos loops. Não há ponto e vírgula envolvidos. Por enquanto, suponha que ponto e vírgula geralmente termina seu pensamento após uma função. Isso não é 100% confiável de uma heurística, mas vai levá-lo a maior parte do caminho até lá. Então, é, por que não? A mão esquerda não estava falando com a mão direita quando algumas dessas linguagens foram projetadas.